Olá, seja muito bem-vindo. Para você que é novo aqui no canal, eu sou a Tatiana. Eu sou Elisângela. E eu sou Augusta. Nós somos do Ateliê Costurices da Elis. E hoje nós vamos aprender mais um passo a passo. Hoje vou estar ensinando para vocês a fazer essa carta de chocolate que serve para o Dia dos Namorados, Dia dos Pais, Dia das Mães. É uma data comemorativa especial que você pode estar montando para dar de presente para a pessoa. Aqui no Dia dos Namorados, no caso, nós colocamos Dia dos Namorados, meu amor. Quero te dizer que o nosso amor vale mais que um diamante negro. Você tem o talento de me fazer feliz. E ter você comigo é surreal. Você me faz feliz. Estar com você é viver um sonho de valsa. Você vale mais que ouro branco. Por isso, quero sempre bis do seu amor, sonhando com nossa viagem rumo ao Caribe. Então, o conceito dessa carta de chocolate é preencher os espaços das frases com chocolates. Aí você pode usar várias opções de chocolate, de acordo com o que você tiver aí na sua casa. Um exemplo, você pode usar também o Prestígio, o Serenata de Amor, o Bombom Lance, o Bombom Eclipse. Então você, o estar, então você vai preenchendo de acordo com a sua criatividade. E para fazer essa carta, vou mostrar para vocês aqui como que ela fica depois de fechada. Fica esse formato mesmo de caixinha, você põe o lacinho e fica uma excelente opção de presente. Aí ela abre aqui. Essa aqui é a forma dela aberta, né? Agora eu vou estar ensinando para vocês como estar confeccionando essa carta. Vou deixar também lá no grupo VIP do Facebook o molde, caso você não tiver muita habilidade com cortes, você pode estar imprimindo o molde. Ou então, se você for fazer grandes quantidades para vender, então o molde facilita bastante. Para fazer essa carta de chocolate, você vai precisar de uma folha. Pode ser papel cartão, pode ser cartolina, precisa ser um papel resistente. Você vai precisar de uma folha de papel de 47 centímetros por 65 centímetros. Então, tem que ser uma folha grande. Aí, depois que você pegar essa folha, aí você, caso você tiver o molde já impresso, fica mais fácil, porque você vai colocar o molde em cima da folha, centralizar o molde e riscar em cima dele. Riscar, depois só recortar. Mas caso você não tiver o molde, então você vai riscar usando as medidas. Essa parte aqui de cima, olha, costureiro usa trena em tudo, né? Até para fazer a carta de chocolate. Aqui, a parte aqui de cima tem 23 centímetros por 10 centímetros. Todos os quadradinhos são assim, 10 centímetros por 23. Então, você vai riscar 1, 2, 3, 4, 5, 6 quadrados, 6 retângulos, quer dizer, de 10 centímetros por 23. Aí, você risca os retângulos. Depois, você vai precisar riscar a parte dos triângulos. Os triângulos, eles têm 10 centímetros aqui e também 10 centímetros nesse outro sentido. E aqui, o centro, 9 centímetros. Então, é uma carta, assim, muito fácil de confeccionar. Aí, o que é que vocês vão fazer? Pegar a régua que você tiver aí na sua casa. Eu peguei essa régua aqui de 30 centímetros. O lápis, aí você vai marcar o meio da folha. Pega, dobra aqui e faz uma pequena marcação no meio da folha. O meio da minha folha deu aqui. Aí, depois que você marcou o meio da folha, você vai riscar 23 centímetros. Então, você pega 23 e divide por 2.
Você vai riscar 11,5 de cada lado. Aí você pega a régua e marca 11,5 centímetros para cá, 11,5 centímetros do outro lado. Depois que você marcou os 11 centímetros, você vai e marca 10 centímetros para baixo. 10 centímetros. Aí depois você faz de novo. Mais 10 centímetros e vai marcando. Eu, para agilizar, como assim, sou costureira, eu vou usar a régua de patchwork para minha marcação ficar mais certinha. Essa régua de patchwork agiliza muito o trabalho, mas caso você não tiver aí na sua casa, você pode estar usando a régua comum mesmo. Aí eu marquei aqui 10 centímetros, aqui mais 10, mais 10. Depois mais 10 centímetros, mais 10 e mais 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, marquei os 6, retângulo. Você pode também dar um risco bem leve com o lápis. E depois você vem com a borracha e apaga ele, né? Depois que você recortar. Do outro lado, onde você marcou os outros, fez a outra marcação, você vai fazer a mesma coisa. Riscar também. Ô, gente, isso aqui é para quem não quiser imprimir o molde, tá? Quem puder imprimir o molde, é muito mais fácil, tá? Agiliza demais o trabalho, porque você só vai pôr o molde em cima da folha e riscar. Aí eu marquei. Depois eu venho na parte onde eu marquei os outros 10 centímetros. Aí eu marquei onde eu marquei os outros 10 centímetros e vou fazer a marcação pro retângulo, que é o triângulo, que é esses triângulos aqui. Igual eu falei, essa parte aqui do meio do triângulo aqui, do finalzinho até a borda, dá 8 centímetros. Eu tinha falado 9, mas são 8 centímetros. Eu devo ter medido trocado. Então, 8 centímetros. Então, de onde eu fiz essa linha aqui, eu vou marcar 8 centímetros. Tá vendo? 5, 6, 7, 8 centímetros. Que vai ser o final do meu triângulo lá na borda. Do outro lado, vou fazer a mesma coisa. Marcar os 8 centímetros. Depois que eu marquei, aí eu vou fazer agora os triângulos. É sempre bom ter uma borracha, porque caso você fizer alguma marcação errada, você pega e desmancha. Então, como é que eu faço para marcar esse triângulo? Eu marquei 10 centímetros aqui. Aqui, daqui até aqui deu 10 centímetros. Daqui até aqui deu mais 10. Aí, o que que eu vou fazer? Uma linha reta daqui até lá, o final. Daqui também, uma linha reta até lá. E vou marcar metade, vou marcar 5 centímetros. 5 centímetros deu aqui, então agora é só unir os pontos. Uno daqui aqui e uno de cá até aqui. Agora eu vou chegar aí perto de vocês, para vocês poderem ver melhor. Marquei o primeiro triângulo. Os primeiros 10 centímetros, não tem nenhuma, não tem triângulo. Depois eu marquei 10, aqui mais 10. Marquei o centro, 5, né? Que é 10 aqui, metade 5. E uni uma ponta na outra. Isso aqui foi o primeiro triângulo. Aí vou fazer a mesma coisa no segundo quadradinho. 10 centímetros, marquei lá, marco 10 aqui, marco o centro, que é 5 centímetros, e uma ponta na outra, aqui, lá. Aí, marquei,
Deu o segundo triângulo. Aí, marquei o segundo triângulo. Essas linhas que sobraram, você já pode apagar. Isso aqui, apesar que você vai recortar depois. Mas só para vocês entenderem melhor, que isso aqui você não vai usar. Isso aqui é só a marcação da caixa. Aqui também o meio você já pode apagar, que você não vai precisar mais. Aí fica assim, essa marcação. Primeiro triângulo, segundo triângulo. Aí agora nós vamos fazer os outros. É bem fácil de fazer, tá, gente? Não precisa ficar afobado. Quem não tiver agilidade para riscar, pode baixar o molde. O molde vai estar lá no nosso grupo VIP do Facebook. Só entrar lá e fazer o download. Aí você vai na copiadora, imprime o molde e bora fazer caixinha de chocolate, ganhar dinheiro, porque essa quarentena não tá fácil não, né? Então, vamos ganhar dinheiro, gente. Muita gente tá aí em casa, não sabe o que que vai fazer para ganhar um extra. Então, assim, essa caixinha de chocolate é uma excelente opção. Aqui no nosso ateliê, a gente vende ela a R$25. A caixinha já com chocolate. Porque aqui na nossa cidade, uma caixa de bombom custa R$8,80. Então, com o preço do papel, essa folha de papel a gente compra aqui por R$1,30. Mas o chocolate, então você gasta. Deixa eu só voltar aqui para vocês verem. Então você gasta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui no caso a gente colocou 7 chocolates, mas você pode colocar só 6. Se você comprar cada chocolate é R$1, R$6 o chocolate. Então você imagina, R$6 do chocolate, R$1,30 do papel. Então aí tá dando R$7,30. Mais o tempo aí que você gasta para fazer, né? Colocando seu lucro. Aqui a gente tá vendendo a R$25, mas aí vocês podem. Prontinho, já tá todo riscado o nosso molde, nosso papel. Agora é só recortar. Como nós já falamos em outros vídeos aqui no canal, é muito importante aí no ateliê de vocês, vocês terem papel separado, tesoura separada para cortar papel das de tecido. Então agora é só vir recortando. Onde você fez as marcações, recortar. Aqui vocês podem ver, terminei de recortar toda a carta. Aí tiver ficado alguma marcação de lápis, é só desmanchar. Por isso que eu falo com vocês, o molde agiliza demais, porque não vai ficar com essas marcações, que você não vai precisar fazer essas marcação no meio. Às vezes você opta por comprar um papel todo colorido, né? Então, assim, essas marcações atrapalham. Apesar que você pode também fazer um molde em casa mesmo, numa folha, e depois colocar em cima do papel para cortar. Então, assim, jeito tem, né? É muito. É só querer. Dá pra cortar o molde até num pedaço de papelão, se a pessoa quiser. Aí ficou marcado. Aí agora você vem nesses encontros e. E dobra, porque aqui é onde vai ser os vinco da caixa. A caixa tá dobrando. Vem no outro encontro e dobra. Isso vai tá fazendo o vinco. No outro, dobra. E vai fazendo assim. O outro encontro, dobra. No outro, o último, e dobra. Pronto, a marcação da sua caixa tá pronta, porque, tem os triângulos também, você vai dobrar também os triângulos. Esqueci dessa parte, tem que dobrar aqui também, tá, gente? Pode estar usando a régua, que ajuda demais pra tá fazendo esse vinco. Aqui. Aqui. Pronto. Porque o que que você vai fazer? Você vai colocando isso aqui pra dentro e vai dobrando a caixa. Você fez uma dobra aqui.
Aí aqui, coloca pra dentro. Faz outra dobra. A beirada aqui pra dentro, pra ir protegendo o chocolate. Dobrou de novo. Aí aqui, você pode estar colocando o laço de fita. Com o laço de fita, você escolhe aí o laço de fita mais bonito para valorizar o seu presente, sua carta de chocolate para o seu amor, seu mozão. Dá o laço. E aqui as laterais você vai perguntar: nossa, o que que eu faço com essas laterais? Um pequeno pique com estilete, muito cuidado para não cortar a mão. Dê o pique com estilete e você enfia a pontinha aqui dentro. Aí vai ficar fechada a lateral. Do outro lado também é a mesma coisa. Você faz o pique com estilete. E coloca a pontinha pra dentro. Aí fica dessa forma, fica fechada as laterais e tá pronta a sua cartinha de chocolate. Aí é a criatividade de cada um. Caso você tiver adesivo colorido, adesivo romântico, você pode estar pregando aqui. Compra os adesivos e você pode estar usando para colar na caixinha. É de acordo aí com a história de amor de cada um, né? Aqui, você usa dois coraçõezinhos. Aqui na beirada, caso você não tiver estilete, você também pode estar fazendo a mesma coisa. Pega o adesivo e coloca aqui para estar fazendo o fechamento. Não deu, não tenho estilete em casa, não tenho habilidade para cortar, você coloca o fechamento aqui. É uma opção também, tá? Então, pessoal, agora depois que vocês terminaram de recortar e vincar a caixa, é hora de pregar as frases. Várias frases recortadas, ter você é uma forma de mostrar todo o que tenho por você. Aí você vai completando as frases com o chocolate. Aí essa aqui, ter você comigo é um... Aí você coloca, né? Você passa a cola aqui atrás. Você vem e cola. Ter você comigo é um. Eu vou complementar com o sonho de valsa. Então, ter você comigo é um sonho de valsa. Vou colocar aqui. Para colar o bombom, eu tô usando a fita dupla face. Aí você destaca, tira um pedaço e cola atrás do chocolate. Vou fixar com o sonho de valsa. Então, ter você comigo é um sonho de valsa. Sempre fico impressionado com o seu... Vou usar o bombom talento. Coloquei também a fita aqui atrás. Então, fico impressionada com o seu talento. Estar a seu lado é sempre a melhor sensação. Aí você pode estar colocando o bombom sensação. E assim você vai completando a sua carta. Aí depois que você termina de preencher, fica dessa forma. Você coloca cada espaço um bombom, né? Você tem o talento de me fazer feliz. Ter você é um... ter você comigo é surreal. Aí você vai completando, ficando a carta dessa forma. Espero que tenham gostado e usem a criatividade de vocês. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo com a gente. Espero que tenham gostado de mais esse passo a passo. E caso tenha alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários. Que deixa o like!
Isso, como o Augusto falou, não esqueça de deixar o seu likeão. Tchau, até o próximo tchau. Vídeo. Tchau. Tchau, tchau.